O ministério da reconciliação, meus irmãos, é Deus restabelecer a paz. É nos consagrar de novo. É nos harmonizar com Ele, nos conciliar com Ele, pelo Seu Filho Jesus Cristo e pelo sangue da Sua cruz. É Deus nos reacomodando de novo entre a comunhão dos irmãos, nos restaurando, nos instituindo novamente na renovação da confissão dos nossos pecados, na devoção do amor, restabelecendo a nossa vida, nos reconduzindo ao altar sagrado, nos restituindo a graça do seu amor, sua bondade, benignidade, longanimidade e paciência. A reconciliação é Deus nos reunindo outra vez, nos ajuntando novamente, fazendo a paz com o Pai, com o Filho, com o Espírito Santo e com todos os santos na luz da sua palavra. Pois nós agora queremos de novo andar de acordo com a vontade de Deus, nos tornando amigos, nos reatando de novo em plena amizade e comunhão de espírito, em devoção à verdade, para a caridade fraternal não fingida, nos amando ardentemente uns aos outros com o coração puro. A reconciliação é a devolução de tudo que nos pertence por nosso Senhor Jesus Cristo. É Deus consertando a nossa vida, reparando a nossa vida, nos restabelecendo, nos readquirindo, nos recuperando para Ele, e nós consertando a nossa vida com Deus, reparando os nossos erros, restabelecendo a nossa conduta, readquirindo a glória da verdade, recuperando os bens perdidos e repondo em melhor estado a nossa vida espiritual. É Deus nos dando novo vigor, nos curando, nos libertando, nos recobrando a saúde espiritual, mas é também nós repondo nosso melhor estado diante de Deus e nos dando a vigor dele atuando em nossa vida, para que curados e libertados nós também possamos trabalhar para a cura de outros, recobrando a saúde espiritual nossa e a de outras pessoas. Isto é, é Deus nos pondo em bom estado, nos reconciliando, meu amigo, minha irmã, meu irmão. Você que crê, você que tem esperança, você que tem a certeza de que Deus está fazendo isso. Que coisa tremenda. E tudo isso, repito, provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Jesus Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando seus pecados, e pôs em nós a palavra da reconciliação. Então Deus não imputa os pecados do mundo,